Renovamos votos de boa noite. A delegação do Ministério da Educação da Praia organiza a colónia de férias inclusiva destinada aos alunos com necessidades especiais acompanhados dos pais ou encarregados de educação. Um momento de convívio, mas também de consolidação das aprendizagens adquiridas nas salas de aula, conforme diz a delegada do Ministério da Educação, Constantina Afonso. Dando cumprimento ao seu plano de atividades para o ano letivo 2022-2023, a Delegação da Praia do Ministério da Educação leva a cabo no Conselho de São Domingos uma colónia de férias inclusiva destinada aos alunos com necessidades especiais e acompanhados dos pais ou encarregados de educação. São no total 80 que durante 3 dias vão poder conviver, trocar experiências e consolidar as aprendizagens que adquirem nas salas de aula e desfrutar de momentos de lazer, já que várias atividades estão programadas. Ter várias atividades internas, portanto, workshops de música, de dança, de teatro, não é? Terão também momentos de contação de histórias, mas também terão momentos de visitas ao Ecocentro, por exemplo, a Rui Vaz, não é? Portanto, em todos esses momentos os alunos estarão em constante aprendizagem, por isso que consideramos que tanto esse é um dos grandes objetivos da colónia. Nesta colónia, mais especificamente, estão alunos de Achada de Santo António e da Vila Nova e os seus satélites. No Conselho da Praia nós temos 2 EMAs, um que fica em Achada Santo António, Conselho na Escola Secundária Pedro Gomes, e outra que fica em Vila Nova, portanto na Escola Paz e Amor. Portanto, a EMA de Vila Nova acompanha os alunos especiais da Zona Norte, parte da Zona Centro e Norte da cidade, e a EMA de Asa, portanto parte da Zona Centro e a parte Sul do Conselho da Praia. Portanto, são os alunos do Conselho da Praia que estão aqui em São Domingos, nesta colónia de férias. Portanto, esta é a segunda edição. A primeira edição foi no Conselho de São Lourenço dos Órgãos, aconteceu no ano passado, e este ano estamos na segunda edição. O término desta colónia de férias inclusiva, que iniciou ontem, está prevista para amanhã.